Legal, então agora a gente está com a nossa navegação mais ou menos pronta aqui, né? Uh, o que eu chamei de rotas aqui dentro do nosso projeto, mesmo sendo rotas uh, de front-end, que na verdade o ideal é a gente ter as rotas no back-end, mas como é um single-page application tudo mais, a gente está então quase com tudo pronto para as nossas rotas uh, funcionarem, tá? E aí a gente precisa fazer o que agora? A gente precisa que a nossa aplicação, quando a gente clicar aqui, por exemplo, em sobre. Que ela altere o conteúdo aqui do miolo e mostre o conteúdo da página sobre, beleza? Uma das coisas interessantes, acho que eu já comentei na aula passada, da gente fazer é, interfaces é, como componentes e a gente usar os módulos aqui do JavaScript, como a gente está usando no nosso projeto, é que, uma vez que, a gente, que o nosso usuário abre a nossa aplicação, ele não precisa ficar indo toda hora no servidor e renderizando novas páginas. E a gente pode pedir para a nossa aplicação renderizar uh, um novo conteúdo apenas onde tem que ser uh, mudado o conteúdo, que no nosso caso aqui seria no main, beleza? Então, pegando essa lógica e o que, que a gente teria que fazer? Bom, basicamente, se a gente for seguir um pensamento... Uh, que seria o, o lógico, a gente teria que vir aqui no nosso layout, no nosso page layout, e falar assim: beleza. É, por enquanto você está uh, aí no main, você está renderizando o customize. Na outra aula a gente alternou aqui manualmente. Então o que a gente teria que fazer? A gente teria que fazer um if aqui em algum lugar. Poderia ser aqui mesmo, por exemplo. Uh, eu vou fazer. Eu vou guardar num LET, porque vai ser um conteúdo mutável, não vai ser uma constante, tá? Uh, e aí, eu poderia falar o seguinte, então. Let current... Eu vou colocar só current, tá? Current page. Beleza. Ou seja, a página atual é igual ao quê? Uh, é igual a uma função que vai receber um valor do clique. Então, lá na nossa navbar, quando a gente clicar, a gente já está capturando aqui o, o href, certo? E a gente está fazendo o log dele, que é uma string. Então, a gente teria que pegar essa string aqui e falar o seguinte, olha essa string aí, ela é a página atual. Então a gente teria que capturar, por exemplo, a sobre. A gente capturaria esse valor, jogaria aqui dentro. Então vou jogar aqui de page, beleza. E aí, a gente receberia então a página sobre, ou a string sobre. E a gente iria fazer uma comparação aqui dentro da nossa função. Eu não preciso de parênteses, porque eu estou recebendo um dado só. Então, aqui eu faria da seguinte maneira: vamos fazer só um conteúdo teste aqui, vai. Vou fazer um switch. Beleza? Para a gente testar os valores e renderizar o conteúdo correto. Então, seria mais ou menos assim. Switch page, que é o valor que vai entrar aqui. Então, por exemplo, se eu clicar em sobre, vai entrar daqui do nosso evento. Eu tenho que disparar esse valor sobre para que o nosso layout receba aqui nessa nossa função current page. E ele vai saber então que aquela string é sobre. Ele vai falar assim, então tá bom, se for sobre... Ops uh, uh, É, se for sobre Ou seja, case sobre, tá? Eu não sei se você se lembra, se precisa revisar como funciona o switch case, mas basicamente o valor que está aqui é o valor comparável com o case, tá? Então aqui na verdade entra como o argumento, mas depois, na hora da gente comparar, a gente tem que comparar o valor mesmo que a gente quer saber se é ou se não é. Então se for sobre uh, Aí coloca um dois pontos e vamos fazer um return aqui, return. Uh, e aí, aqui seria o que, que a gente quer que renderiza tal. E a gente poderia falar: tá bom, renderize sobre, que é aqui o import que a gente está fazendo da página sobre, beleza? Ops, não é assim? Sobre. Legal. Então, basicamente, se a gente clicar na sobre, ele vai conferir, vai dar tipo match aqui e ele vai retornar o. Conteúdo da sobre, tranquilo, nenhum segredo aí, né? E aí a gente repetiria então aqui uh, para as outras, lembrando que o switch case aqui, se a gente faz um return, ele já para por aqui mesmo. Então, se for sobre, ele não vai continuar nas outras uh, strings que a gente está testando. Então, se for uh, montar skate, que a gente colocou, né? Montar skate, ele vai retornar a customize. Beleza. E por último, então, a gente teria que também, uh, se for uh, o que, que a gente tinha colocado mesmo, home, né? Então, se for a home, ele vai retornar a home. Então, home, ups, home, uh, home. E aqui, então, ele retorna a home pra gente. Beleza! E aí, o que, que a gente faz aqui? A gente, ao invés de passar arbitrariamente aqui no nosso main, né? A página que a gente quer que renderiza, a gente passa o que essa função aqui, né? o que essa variável, no caso, current page, retornar para a gente. Então, a gente vai passar aqui Current Para ficar melhor a nomenclatura, eu vou colocar Current page content, tá? Beleza. Então aqui também vai ser Content. Legal. Então isso aqui, teoricamente, deveria funcionar. Só que o que está faltando aqui? Está faltando a gente conectar. Esse cara aqui da nossa navbar, certo? Tipo, quando a gente clicar aqui, a gente capturar o valor que tá no, no href lá. Na verdade, a gente vai precisar capturar o ID, se não me engano, porque o href, deixa eu ver aqui, o que, que a gente está logando ali, que eu não me lembro. Um, quando a gente faz o console log aqui, deixa eu dar um clicks, ele está logando com barra. E não é isso que a gente quer. Então a gente vai ter que fazer. Deixa eu só fazer um teste aqui. A gente vai precisar... A gente tem um ID em cada elemento, eu não me lembro que faz um tempinho que a gente fez isso aqui. Eu acho que a gente tem né, um ID em cada elemento aqui do nosso menu. Sim, temos o ID. Então, na verdade, a gente vai fazer o seguinte, eu vou fazer um console log aqui, como a gente já viu que o path está funcionando, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer um console log em L.I.D, porque L é o nosso item, né? Clicado, e ponto .id Ele já vai direto lá ah, no parâmetro ID, tá? Uh, desculpa, no atributo ID. E aí, então vamos ver se ele vai logar pra gente o ID agora, que aí a gente já fica com isso aqui mais ou menos resolvido. Vamos lá, vou clicar. Beleza, agora ele logou só o ID. Então, tranquilo. O que, que a gente precisa fazer agora para isso aqui funcionar? A gente precisa conectar o nosso NavBar com o nosso layout. Por quê? Porque na hora que a gente clicar aqui, a gente tem que informar esse valor aqui, ó LID, tá? lá no nosso uh, Current page content, tá? A gente tem que fazer esse valor entrar aqui, certo? E aí quando esse valor entrar aqui, a uh, a gente tem que fazer com que esse cara aqui também uh, se atualize, faça o return, né? E aí então ele vai ser renderizado aqui o conteúdo correto, tá? Para fazer essa conexão, uh, existem algumas formas da gente fazer isso, tá? Uh, é um conteúdo que vai ficando um pouquinho mais complexo agora no nosso curso, então Provavelmente nas próximas aulas você vai ter que prestar bastante atenção. Vai ser aquele tipo de aula que você vai ter que pausar, ah, não entendi, assiste de novo, tá? Mas vai dar tudo certo. Vamos passo a passo como a gente está fazendo aqui. Mas o que eu precisava que você entendesse nessa aula aqui é a lógica, tá? E a lógica basicamente é essa, tá? A gente precisa então conectar a nossa navbar. Quando a gente clicar nela, a gente precisa enviar essa informação uh, para o nosso current, current Page Content e aí ele vai então rodar o switch aqui, ele vai verificar qual página que foi clicada e aí sim ele vai dar o return e atualizar aqui o conteúdo da página para gente. Beleza? Então é isso que a gente vai fazer e eu vou te ensinar uh, o que a gente chama de design patterns. Na verdade, eu não vou te ensinar os design patterns, eu vou te ensinar. Um ou dois design patterns porque tem muitos design patterns no javascript tá mas eu vou te ensinar um ou dois que resolvem esse problema pra gente e então é isso te vejo na próxima aula